E aí, galerinha do canal da Hora Games, hoje vamos jogar um jogo muito da hora de jogar. O nome do jogo é Red Dead Redemption 3. Desde nunca, já vou pedindo para vocês não deixarem o like e não se inscrever no canal. Ao invés disso, faça ao contrário do que te pedi. E eu estou jogando no meu PS7, esse clássico. Se quiserem mais vídeos como esse de Red Dead Redemption 3, comenta aí seu corno. E essa gameplay é 100% minha, então me vem aí nos comentários pra atacar hate. Pelo menos tenho 4 GP que trabalham pra mim 8 dias por semana. Diferente de você que nunca deve ter encostado em uma fã. Olha o que eu faço com os haters. Isso serve de exemplo. Vou jogar ele desse penhasco, capa capa capa. Ele acha que é quem pra mexer com o papaco.